Papo de Várzea de hoje vai até Guarulhos e vai contar uma história muito peculiar para você. Fino da Bola e Ron Borges visitam um time com inspirações mexicanas. É o Cruz Azul do Parque Continental. A partir de agora, na TV Esportes, a TV que mais cresce em São Paulo, você vai conhecer o Cruz Azul de Guarulhos. Agora, no Papo de Várzea com Ron Borges. Olá, amigo da TV Esportes, estamos em Guarulhos, Parque Continental 3, onde iremos contar a história hoje do Cruz Azul, um time que tem uma história, eu diria que peculiar, você vai saber já já, e ao meu lado está ele, Fino da Bola, seja bem-vindo você ao Papo de Várzea da TV Esportes, a TV que mais cresce em São Paulo, Fino da Bola, seja bem-vindo a Guarulhos e ao Cruz Azul, meu amigo. Me sinto muito em casa, viu, Rom? Bom dia, Rom, meu parceiro, bom dia, equipe TV Esportes. Cruz Azul, família Cruz Azul, torcida Sangue Azul, nosso novo parceiro aí, Maurício Baracchi. E falar do Cruz Azul pra mim, assim, é bem especial, pois eu tenho já uma afinidade maior aí com o presidente Netão. Certo, Neto? Neto, só rapidinho. Coloca em preto e branco aí, editor. Colocar esse troféu aqui. Pode pôr, Leandrinho, vem. Colocar em cima do pão e em cima do surdo aí. Não vai atrapalhar a visão do nosso... Comentário está aqui, deixa eu ver. Incluir, Ron. Voltamos, vamos. O que me chamou muita atenção de me aproximar do Cruz Azul foi a sua torcida muito atuante, até mesmo numa derrota de uma final da Copa Donos da Bola para o Vintém. Onde vocês... Se você não colocar máscara, sabe que você vai para o Cruz Vermelha, né? Puta merda. Isso. Onde vocês fizeram uma festa maravilhosa na outra final que o Vem Que Tem, onde foram vice-campeões, né, também. E entraram no campo, invadiram o campo como se fossem os campeões. E é uma família sensacional, humildade total. A gente já fez uma live lá no museu. Presidente, apresente-se para essa massa do... Eita, caramba, escolheu o pior lugar aqui para pôr o celular, presidente. Ops. Será que eu consigo uma vez na vida fazer alguma coisa com... Aí, põe aqui, né, presidente? Você é um cara, isso. Aê, presidente, você é o cara. Apresente-se pro público do Papo de Várzea da TV Esportes. E a gente vai... Quer que você conte um pouco dessa história, de como começou, de como iniciou. Por que o nome, por que as cores, por que o símbolo? 2015 para cá são 5 anos de história. Primeiramente, seja bem-vindo ao Papo de Várzea e muito obrigado por abrir as portas para a gente poder contar um pouco da história dessa grande entidade. Pode segurar, fica à vontade. Bom dia, pessoal aí, internautas aí do Papo de Várzea. Bom dia, Rom, bom dia, Fino. Primeiramente, agradecer aí também a oportunidade, mais uma vez que vocês estão nos dando, de trazer um pouco do mundo do Cruz Azul para o pessoal que muitos conhecem, muitos ainda não. O Cruz Azul, ele surgiu em 2015, né, com a proposta de fazer um time de amigos para brincar no final de semana, como a história de 99,9% dos times da Várzea. E aí algo que foi tomando uma proporção maior com a chegada de alguns outros integrantes da diretoria. E decidimos então partir para uma coisa mais séria, que seria a disputa de campeonatos. E tá aí, essa maravilha que é o Cruz Azul Continental. Referente ao nome Cruz Azul, surgiu a partir do Cruz Azul do México, né? Porque nós já tínhamos afinidade pelo time e tal, sempre gostamos. De assistir futebol de fora. E tivemos a ideia de colocar o nome Cruz Azul, mas não imaginamos que ia tomar uma proporção tão grande, como deixar uma oportunidade também para os nossos outros participantes aí, o Jones e o Mika aí. Bom dia. Participar também. Bom dia, tudo bom? Eu sou o Kinuchi, eu sou treinador do Cruz já há 5 anos aí, eu acho. Desde o começo, fui o primeiro técnico, tô até hoje, ainda não caí, ainda não... demitido ainda, mas cara, tudo que a gente faz como aqui, seu nome? Desculpa. Kinuchi, pessoal. Kinuchi. Tudo que a gente tem feito aqui, o editor, cara... editor tá ferrado pra escrever Kinuchi, hein? Quero ver como ele vai escrever Kinuchi. Deixa no ar pra ver como que ele vai escrever.
Tudo que a gente faz aqui é com muito amor, muito carinho, sempre compartilhando com os outros. A gente nunca teve assim, essa pretensão de tá aparecendo, de fazer esse tipo de coisa. Sempre tudo que aconteceu aqui foi uma parada natural, entendeu? Tanto que o Fino falou da final, das duas finais que a gente perdeu, porra, e a gente foi apoiado pela torcida como se a gente tivesse ganhado, cara. É uma coisa que eu no dia não entendi. Eu tava triste lá no campo e a galera invadindo o campo e mandando, tipo assim, a gente levantar e assim, cancelou a nossa derrota, entendeu? Porque transformou um dos piores dias da nossa vida em um dos dias mais especiais. Então, é uma memória que a gente tem e no decorrer do programa... Quando que foi isso? Foi ano passado. Que foi, acho Copa, que foi? Foi a Copa Prata. Foi como se fosse a segunda divisão de Guarulhos aqui. A gente entrou com um time pra não ser rebaixado, entendeu? A nossa pretensão era continuar na Copa, porque era assim, não pagava inscrição e tal. Então, nosso interesse era ir aprendendo a jogar ela e tentar fazer o melhor que a gente podia. A gente acabou chegando na final e, cara, foi um dos momentos mais especiais que já aconteceram aqui. Foi quando virou a chave, foi quando o pessoal percebeu que a gente existia de fato, entendeu? Mas eu creio que a gente vai ter oportunidade de se aprofundar mais nesses assuntos e a gente comenta mais sobre isso, beleza? Esse brother que está aí do seu lado, presente-se, por favor. Vocês são irmãos? Somos irmãos. Bom dia aí a todos. Obrigado a presença de vocês aí. É um privilégio pra gente receber vocês vindo de tão longe. E eu sou um dos fundadores. Seu nome? Meu nome é Mika. Meu nome é apelido, né? Mika. Todo mundo me chama de Mika. Sou um dos fundadores. Faço parte da comissão junto com meu irmão também. Sou da diretoria. E tô aí, né? Na correria aí com o pessoal aí. Presidente, falando um pouco de dos dias de hoje, né? Vocês estão aí no cenário do futebol varzeano há 5 anos. E hoje a gente vive um momento catastrófico, um momento que ninguém esperava e que, na verdade, ninguém entendeu ainda. Essa é a grande verdade. São mais de 78 mil mortes no Brasil computados. Isso tirando os números do Rio de Janeiro, que nessa última semana a gente teve um problema e esses números não foram divulgados por conta de sistema no Rio. Então, quase 80 mil mortes no Brasil. E talvez as pessoas não conseguem mensurar o que está realmente acontecendo no mundo, né? É um vírus pandêmico que parou o mundo, um lockdown aí que travou tudo, travou a economia, travou todos os âmbitos que você imaginar, que são os elementos que fazem as coisas acontecerem, né? O mundo acontecer, todos os sistemas que você imaginar estão parados, travados. E agora a gente está vivendo um isolamento vertical mascarado, que foi criticado lá no início, e hoje é o que a gente está vivenciando, uma flexibilização que para muitos é a solução do problema, mas a vacina ainda não foi encontrada, o antídoto não foi encontrado, o vírus está aí, a grande segunda onda está atingindo diversos países e com certeza com as dimensões do Brasil, por ser um país de dimensões continentais, vai rolar um grande estrago também, e nós torcemos para que essa vacina seja descoberta logo. Para você, essa mudança, esse impacto que o coronavírus, a Covid-19, trouxe para o mundo e para o futebol principalmente, como que vocês estão vivenciando isso aqui em Guarulhos? Quais são as ações? Como que você toma conta dos seus? Como que o time age? Rola alguma ação? Tem algum pensamento relacionado a isso? Alguma ação relacionada a isso, presidente? Então, é um período que a gente está vivendo que, como você falou, ninguém imaginava que isso poderia acontecer. E assim, referente à proporção que isso tomou, o que a gente está fazendo é mais oriental, pessoal. A gente tem algumas ações que estamos colocando em prática para poder ajudar o próximo. E referente ao Cruz Azul, nós paramos as atividades futebolísticas, né, como todo mundo, e continuamos atuando nos bastidores, utilizando esse tempo que está tudo parado para trazer
alguma melhoria interna, porque se a gente também ficar sem fazer nada, tá, só pensando nisso daí, cara, a gente acaba ficando maluco e o psicológico do ser humano sabe como que é, né? Várias pessoas, inclusive, já tiveram problemas psicológicos em virtude disso. E assim, referente a essa vacina, eu vi uma matéria que tem, acho que pelo menos umas 200 vacinas já sendo testadas no mundo inteiro, né? Não foi comprovado ainda uma eficácia, mas tem acho que umas 8 que está bem próximo disso. E eu peço a Deus todo dia para que venha logo isso daí, para tirar a gente desse cativeiro, né? Porque não deixa de ser isso, né, meu? É isso aí, fino da bola. Antes de mais nada, tem um quadro, o presidente, que no programa que chama-se Multa da Várzea, né? Então vocês estão autuados a partir de agora a presentear, a pagar uma multa de uma camiseta para os apresentadores, presidente. O senhor se preparou para aí? Essa que tá no ombro é minha, presidente? Que é isso aí sim, olha só, rapaz. Que é isso, fino da bola. Você vai falando enquanto eu vou mostrando a camiseta minha. Tipo, vai falando enquanto eu mostro. Fim da bola, eu vou agredir ele. Qualquer dia eu agredo ele. É isso, já tirou, agora você vai falando enquanto eu mostro, tá? Ó, em cima do que foi citado no começo, eu acho que é uma das situações bem interessantes do time, né? Explica pra nós, vamos começar ali com o Kinuti. Qual que é a relação que o Cruz Azul Continental 3 de Guarulhos, São Paulo, tem com o Cruz Azul? Vamos cortar aqui, olha o Thiago Kiko. Vamos cortar, né? Mas qual que ele chama? Aperitivinho de leve. E aí, vai integrar tudo? Aqui, uns 10 dias, né? Por aí. Vamos ser. Põe lá no Transporte, todos os dias, da noite pra noite, na Transporte, tanto pelo YouTube quanto pelo Facebook. Ô, Kinuti, vocês chegaram, fundaram o time em homenagem ao Cruz Azul do México e tomou uma proporção deles saberem da existência de vocês aqui, de vocês terem um intercâmbio hoje com. Quantos mil seguidores? No México, aproximadamente, nós temos hoje quase 5 mil seguidores na nossa página. Do time aqui de Várzea. Isso é sensacional. Talvez no Brasil seja o único time amador que tem esse número fora. Então, explique um pouco para nós, que eu acho que vocês devem se orgulhar muito disso. Então, a homenagem ao Cruz Azul, assim, foi uma coisa que a gente quis levar para frente, entendeu? Só que eu não sei se vocês sabem disso. A gente acabou tendo um problema com esses caras, né? Porque assim, antes da Copa Prata, a gente não tava no mapa, entendeu? A gente tava aí jogando os campeonatinhos e tal, mas a gente não tava no mapa, de fato. Então quando a gente jogou a Copa Prata, esses caras descobriram que a gente existia porque uma repórter da ESPN do México achou interessante fazer uma piada com a gente porque a gente foi vice-campeão. E o Cruz Azul lá, ele tem meio que uma resenha dos caras lá, que eles perderam aquela final pro Boca da Libertadores, entendeu? Então ela quis fazer uma resenha falando assim, porra, até no Brasil o Cruz Azul foi vice-campeão, entendeu? E só que aí a galera de lá vendo essa notícia, o pessoal abraçou nós, entendeu? E pra nós, cara, ela tirando um sarro ou não, foi muito louco, entendeu? A gente apareceu na ESPN do México, a gente nunca imaginou isso. Então o pessoal começou a curtir nossa página, meio que invadir, assim. Hoje tem 8 mil seguidores lá, quase. Tem, acho que 7 mil e pouco. 5 mil é mexicano, cara. E a gente já mandou camisa... Já veio alguém de lá pra conhecer, não? Não, não. Mas a gente já mandou camisa pros califas lá da Califórnia, lá que é a torcida do México, só que os mexicanos que moram lá nos Estados Unidos, entendeu? Que louco, velho. A gente tem mensagens deles lá pedindo pra entregar... camisa do México. Então foi meio que isso que aconteceu com a gente, entendeu? Tanto que a gente teve até um problema, se você reparar, tem uma bandeira que ela é um escudo e essa aqui nova é outro escudo. A gente recebeu uma intimação lá de um advogado que o cara tava representando o Cruz Azul e não queria que a gente usasse a marca deles aqui, entendeu? Porque na cabeça desses caras, eles imaginaram que a gente tava levando um crédito por eles, mas era o contrário, né? Ninguém aqui conhecia de fato, ninguém era tão fã do Cruz Azul do México aqui, entendeu? Então eles pediram para que a gente trocasse, e a gente preferiu trocar para não perder as páginas, porque eles poderiam denunciar. E depois, entendeu, dessa história, você acabou de falar que vocês não eram tão fã, depois dessa história, hoje rola torcida pro Cruz Azul de lá também?
Ah, cara, assim, a gente deixou. Quando tá um pouco, jogando, a gente e deixou tá. um pouco de lado isso, entendeu? A gente tem uma relação muito forte hoje com a torcida organizada deles, entendeu? Mas, assim, em relação ao time, foi uma coisa assim que a gente acabou deixando mais de lado, entendeu? Entendi. Ficou meio chata a parada, né? Enfim. Passa a palavra também aqui sobre o assunto. É, então, a gente acabou tendo um laço muito forte com eles. Tanto que a gente mandou, acho que se eu não me engano, foi 30 camisetas pros Estados Unidos lá. O representante do Califas pediu e eles sempre pedem. Tem uma bandeira, inclusive, que eles mandaram pra gente também, de lá, que tava na outra sede antiga, mas não tá aqui. E eles mandam mensagem direto perguntando como que faz pra comprar camiseta, como que a gente consegue fazer pra levar as camisas pra eles e tal. E a gente tá bolando uma loja aí online pra mandar pra eles lá, porque eles pedem muito, quer comprar camiseta, e a gente já não tá dando mais conta, então a gente não consegue mais nem responder na página, porque eles mandam mensagem toda hora, igual tem uma parceira nossa aqui, o vice-presidente. Ele começou a tomar conta da página. Eu falei, mano, nem responde mais os caras, porque se você responder, vai ser um caminho sem fim. Porque eles mandam mensagem toda hora, então eles não param. Eles querem adquirir os produtos do Cruz. E pelo fato da gente ter mudado o símbolo e continuado com o nome, deu uma fidelidade pra eles, tá ligado? Os caras gostou. Falou, não, mano, os caras continuam com o espírito do Cruz Azul. Eles são a mesma fita que a gente, mano. Vamos apoiar os caras, independente do símbolo ser diferente. Então, pra eles, a ideologia continuou e a ideia é a mesma, mano. Então, os caras abraçou do mesmo jeito e todo dia tem alguém lá invadindo a nossa página lá dos caras. Abrando espanhol. É, antes da gente vir falar da parte histórica de títulos, grandes jogadores, vamos também ressaltar, Ron, a torcida Sangue Azul, uma das maiores torcidas aí de Guarulhos, já recebeu premiação, né, lá no C9. Um abraço ao Ailton C9, lá no auditório. E tem também a participação das meninas, né, da feminina. Sim, sim. Fala um pouco da importância dessas duas torcidas para o time e qual que é a influência das torcidas nas decisões tomadas aí pela diretoria, sobre o time, sobre os jogos. Então, a Sangue, ela começou depois daquele jogo que a gente perdeu na Prata lá, que foi a ideologia deles. Tipo, quando a gente perdeu e eles comemoraram, a gente não foi algo combinado, a gente não chegou e falou assim, vamos pegar e vamos, independente do resultado, vamos comemorar. Não, foi algo deles, porque nós já não tinha clima pra comemorar. É difícil, mano, você fazer um trabalho, que nem o nosso trabalho. Ele falou que a gente não tinha pretensão de chegar na final, mas a partir do momento que você chega, mano, tá ligado? O bagulho, você quer o título de qualquer jeito. Então, ali, quando a gente perdeu, eles surpreenderam a gente, entendeu? Aí foi a ideia dos caras, falaram, vamos fazer nossa torcida aqui, vamos fazer nossa ideologia, e aí foi que aí tiveram a ideia de criar mesmo a torcida organizada e pegar, comprar bateria, começar a ensaiar, levar um nome. Eles têm... os gastos deles são eles que... Sim, é duas torcidas totalmente independentes. A maioria dos times de várzea ajuda muito a torcida. E a gente não tem ainda, tá ligado, essa estrutura pra poder ajudar. Então, certo. A feminina, tanto quanto a feminina e a masculina, são independentes, entendeu? Sim, suas próprias diretorias. E tanto em cima disso, e até em relação à mídia e à rede social do time, Ron, fala aí, dá um alô pra galera aí da torcida Sangue Azul e pro Cruz Azul sobre o concurso que está rolando. Pessoal, é o seguinte, tá rolando uma promoção, aliás, um concurso, um campeonato, né? A parte aí, em paralelo com o Papo de Várzea, que é da maior audiência do Papo de Várzea. Hoje o líder é... Não sei porque o programa vai pro ar depois de uns dias, a gente fala. Quando nós estamos no dia da gravação aqui, o líder é o Cidade Tiradentes, ainda lá da Cidade Tiradentes. Começou com o Juta, foi Vida Louca da Brasilândia, e o AE Cidade Tiradentes passou quase 300 pessoas. Lembrando que... Como que é computado isso? É só o número que está assistindo ao vivo. Não importa depois o número de visualizações, o número de alcance, não importa. É durante o programa no ar. Então, das 8 às 9 da noite, todos os dias está rolando o campeonato. A maior audiência dentro dos 6 meses vai ganhar um fardamento completo e mais 50 camisetas de torcida. Até R7 Uniformes tá doando fardamento aí. Patrocinando, muito obrigado, até R7 Uniformes. Lu Ricardo, grande abraço. Luizinho Dema, lá da LED Sports, está dando as 50 camisas pro time. Então, vamos se atentar e vamos divulgar nas redes sociais, porque é interessante, ajuda demais, é um fardamento. 50 camisas, dá pro time fazer uma grana, vender pra torcida. Nesses tempos de pandemia, qualquer ajuda é de muito bom grado. Quanto tempo temos aí, ô, meu amigo Leandrino?
Temos 20 minutos. Eu vou fazer uma troca aqui agora com o Maurício Barak. Maurício Barak tá chegando agora conosco na TV Esportes, no Papo de Várzea. Não, você fica. Daqui a pouco nós fazemos um bem boladinho. Daqui a pouco eu volto para finalizar, para falar mais um pouquinho. Fino fica. Eu saio do plano, entra Maurício Barak para bater um papo com o pessoal. Para quem não conhece Maurício Barak, não tem como você não conhecer Maurício Barak. Este negro de perfil esguio e de inteligência rara, esse gentleman das quebradas Morgan e do futebol varziano. Morgan Freeman da Várzea vai sentar aqui, vai bater um papo com o pessoal aqui do Cruz Azul. Editor, preto e branco, por favor. Buenos dias, muchacho. Salve, salve, guerreiro. Mais uma vez, satisfação. Pode seguir o plano. Bom dia a todos. Bom dia, família. Cruz Azul, é isso, né? Isso mesmo, para não confundir, presidente, a todos aí. Poxa, satisfação para mim, mais uma vez, é agradecer a Deus o convite aí do Tevila, né? Presidente Luizinho, toda a equipe. E, poxa, satisfação é o que eu sempre... Rodei aí os quatro cantos, né? E hoje, mais um dia aí, satisfação de estar com essa família, literalmente. Tava vendo ali uma criancinha ali, né? A menininha, acho que é filho do parceiro ali, né? Presidente da torcida, filhinha, né? Filhinha dele. Então, assim, literalmente uma família. E eu tava observando vocês falarem, né? Os irmãos aí. E uma coisa importante, né? A cultura do nosso país, geralmente não tem valor o segundo lugar, né? E eu observei quando a gente chegou aqui também, eu tô vendo esses troféus aqui. E o que vocês contaram, né? Vocês perderam e mesmo assim o pessoal comemorou. Porque na verdade, eu acho que é importante valorizar, por quê? Quantos times ficaram para trás? Então não tem esse lance que, ah, se não for campeão não tem valor. Tem valor sim, né? Então parabéns por isso. E acho que o que vale é isso, a família reunida, né? A comunidade, acho que esse trabalho que é feito... É muito importante para a comunidade, para essa criançada. Então, só parabenizar mesmo. Que Deus abençoe cada vez mais, né, filho? Sabe o que eu também achei muito legal nessa minha proximidade aí com os times de Guarulhos? Foi a parceria da torcida Sangue Azul na final da Copa do Busão com a galera do Só Fumaça lá, do Capim Maluco. Tinha muito torcedor do Cruz Azul torcendo pelo futebol de Guarulhos, isso. Enquanto alguns torcem contra. Achei muito da hora isso, né, Tom? Eu fui junto com a galera do Capim, chegou lá, tinha vários torcedores do Cruz Azul, do Sangue Azul. Isso é de se ressaltar. Poucas torcidas e times fazem isso. É bacana demais isso. Vamos falar da bola rolando. De 2005 para cá. Essas duas finais aí, esses dois vice-campeonatos, acho que são momentos marcantes, históricos mesmo com as derrotas, pois chegaram em grandes finais. Mas quais que são os grandes títulos do time? Qual que foi o primeiro, assim, de maior relevância? E qual que é o maior até agora? E já emendando, qual que é o maior objetivo do Cruz Azul em nível de conquista, de troféu? Seria a primeira de Guarulhos ou algum campeonato para fora? A nossa primeira grande conquista foi a Copa Tentados, que foi o primeiro... Acho que foi o segundo ou terceiro campeonato, né? Que a gente disputou. Terceiro. Mas que de fato teve uma história bem marcante em virtude de um acontecimento com um dos nossos amigos aqui da Quebrada, que chegou a jogar no início do Cruz Azul. Que é o rapaz enajado na bandeira ali. Tem como mostrar, Andrinho? Guilherme, isso. Por favor. O Guilherme, ele sofreu um acidente de moto. Pouco antes da final. Não, um ano antes, né? Alguns meses antes do campeonato. E como ele era muito próximo com a gente, o pai dele e tal, nós entramos na Copa Tentados e levamos como objetivo homenagear o Guilherme. Então, assim, fechamos todo mundo no intuito de onde conseguíssemos chegar no campeonato, seria uma homenagem para ele. E aí, graças a Deus, conseguimos chegar nessa final e ganhamos. Então, para coroar... Mas ainda essa homenagem, o título veio e temos como essa estrela, né? Inclusive, no nosso distintivo. E temos esses dois vice-campeonatos que foi marcante, que foi a final da prata, que como eles falaram, a nossa pretensão era não cair, acabamos chegando na final. Perdemos de 2-0, mas foi algo que veio também...
trazer toda essa expressão que o Cruz Azul tem, tanto aqui em Guarulhos quanto fora, final que foi conhecida como a final das torcidas. E agora no final do ano passado, foi a final da Donos da Bola, né? Perdemos de 1-0 pro Vintém. Campo cheio, né? Campo cheio, campo do Flamenguinho cheio. E assim, a nível de Copa, objetivos maiores, a gente tem sim o objetivo de ganhar um título de expressão aqui dentro de Guarulhos. E em São Paulo também, né? Disputar as grandes Copas, como a própria Martins Neto, né? Que é uma Copa grande, né? Temos também objetivo no futuro, até mesmo disputar uma Copa da Paz, né, Mica? O sonho do Kinuti é jogar a Copa da Paz. Fala um pouquinho, Kinuti, sobre você que tem já aí uma bagagem legal aí na Várzea, antes mesmo do Cruz Azul, e tem, logicamente, seus sonhos. A gente conversou aquele dia em off lá na outra sede, né, na última sede, sobre isso. E eu vejo em você, assim, uma ambição muito grande aí e um potencial. Até mesmo de virar uma pioneer. Vocês estão na 9 de julho, não, né? Antes de você falar sobre o objetivo, qual campeonato que vocês estão disputando quando essa desgraça, essa doença começou aí e que vocês ainda estão jogando quando acabar? Então, a gente está jogando a Copa Saudosa e, de fato, é o objetivo que a gente tem agora, porque tem uma sede aqui nessa quebrada de um título. Então a gente está nas quartas de final lá, o time está bem encaminhado, um time duro, um time cascudo, entendeu? Então o nosso objetivo agora é a Copa Saudosa, é o nosso sonho, e a gente está indo atrás disso, né? Qual fase que vocês estão lá? Estamos nas quartas de final, entendeu? Parou nas quartas de final, a gente ganhou as oitavas e agora vamos disputar as quartas. Tem adversário definido já? Tem Ousados da Vila, acho que é Ousados da Vila, né? A gente jogou com eles na primeira fase, foi 2-2. Não pode deixar eles serem muito ousados agora. Não. Vamos ver o que a gente pode fazer. E assim, sobre o que tava falando, foi falado da prata, dos vices aí. Cara, um dos fatores que assim fazem o Cruz Azul ter crescido tanto é porque a gente não tá muito focado no que os caras estão fazendo. A gente tá tentando fazer a nossa correria para tentar, cara, alavancar o nosso time. Então, como você falou lá da sua fumaça, que a gente colou lá com o pessoal do Capim. Mano, eu torço para todos os times. Eu acho que todo mundo tem o mesmo sonho e todo mundo pode realizar isso, entendeu? Então, a partir do momento que você começa a torcer contra esses caras... Você torce contra o futebol da sua própria quebrada. Exatamente, entendeu? Porque o título do Capim foi para Guarulhos, querendo ou não. Exatamente. Então, assim, elevou o futebol de Guarulhos. Esse vice aí, principalmente o último da Donos da Bola, cara... Ele, pra mim, foi uma das melhores coisas que já aconteceram pro Cruz Azul. Porque o título teria consagrado tudo que estava acontecendo de errado no time. E a gente talvez não teria evoluído a nossa cabeça com esse golpe pra querer pensar maior, entendeu? Então hoje a gente tem planos de talvez romper um dia a barreira da Várzea, essa atmosfera, e jogar um semiprofissional, algum profissional. A gente sonha em ter um campo, sonha em ter um CT. Então, assim, abrangeu muito as nossas ideias. Foram completamente para outro lado. E a gente vê que isso hoje é possível, entendeu? Então, assim, é lógico, a gente tem um grande sonho de continuar na Várzea. A Copa da Paz, para mim, é a Copa mais louca que existe, entendeu? E se Deus quiser, um dia a gente vai poder estar lá. Tá nos planos de Paraisópolis, primeiramente. Sim. Assim, meu maior sonho pessoal, entendeu? Não tô nem sendo ambicioso de falar que a gente vai chegar lá e vai ganhar, mas que a gente vai tentar atrapalhar a vida de quem tá querendo ganhar, sem dúvida a gente vai, cara. Maurição, estica aí uma pergunta. É legal, não, eu tô aqui aprendendo, né? E isso que ele falou aí é uma coisa que a gente até comenta também bastante por aí, que assim, esse diferencial. Porque assim, vocês já são vencedores, né? Com essa ideia, né? E vocês voltam a falar da família. Porque a gente sabe do problema, o Ron abordou agora há pouco. Aconteceu uma coisa que ninguém, o mundo parou, né? E assim, o trabalho vai além, né? De simplesmente entrar em campo e ganhar um título. O título, é lógico, é marcante, é importante, mas eu acho que a maior vitória é isso, é reunir a família, é reunir igual vocês, dois irmãos, né? Até queria fazer uma pergunta. Como é que fica? Traz todo mundo? Como que fica essa situação aí? Porque aí a mulher, a mãe, a esposa, o filho... aí tem a desculpa que já tá os dois irmãos, né?
É o que você falou aí, né? Pra mim, o verdadeiro título, cara, é trazer alegria pras pessoas e o incentivo à cultura isso. E esporte, entendeu? Parabéns. Porque aqui não tem, no nosso bairro não tem muitas coisas. Então, se a gente puder deixar um legado pras outras gerações que estão vindo, isso aí é sensacional. Se você pegar nos nossos jogos, você vai ver muita criança, muita mulher, entendeu? Porque é um time de família mesmo, é uma coisa bem organizada. A gente não fica tentando tirar uma onda com as outras pessoas, a gente vai lá, faz a nossa festa, legal. Entendeu? Vive o nosso sonho ali, isso aqui é a nossa religião, cara. Então, minha mãe, se você no, na época das finais aí, pô, minha mãe não entende nada de futebol, mas a foto do perfil dela era o flyer do jogo, legal, tá ligado? Ficou legal. Lá 6 meses com o flyer do o jogo. Exatamente. Então, assim, pra quebrada, cara, isso é fundamental, entendeu? A gente tá fazendo o papel do Estado aqui, entendeu? Então, a gente faz isso com muito amor, muito carinho. E, mano, eu espero que o Cruz Azul consiga romper essas barreiras e conseguir ajudar mais pessoas de outras maneiras. E não só... Por exemplo, essa questão, muitos times hoje já investem em jogadores, essas coisas. Cara, do mesmo jeito que a gente ajudaria um jogador nosso aqui, a gente ajuda um torcedor, ajuda qualquer um que precisar, mano. Porque... essa é a essência do nosso time, entendeu? Pra mim, eu trocaria o título da Copa do Busão lá e ser campeão só eu e meus amigos da diretoria aqui. Eu trocaria ele pela Copa Saudosa pra ser campeão com a Sangue Azul, entendeu? Porque pra mim já não faz mais sentido ir pro campo e não ver toda essa galera. Tipo, não tem sentido algum. Isso é o mais entendeu? Importante, né? Exatamente. E assim, até te cortando, eu sempre digo, não é só o esporte... como também não é só o jogador, sim. É o cidadão, né? Exatamente. Você falou do social. E eu acho que eles estão no caminho certo, sabe por quê? Você está até um exemplo aqui, lá do outro lado de Diadema, que a gente tem amizade lá, presidente Paulo, toda a rapaziada, a família Farias. É azul e branco também, o Água Santa. Então, tem alguma coisa a ver. Azul e branco saiu da Várzea também, disputou vários títulos. E hoje é uma potência, né? Teve uma ascensão que ninguém esperava. Mas assim, modéstia à parte eu posso falar, porque eu conheço a família, né? Eles são de Santo Amaro, o Paulo foi para Diadema. E aí depois acabou virando, enfim, é uma longa história, presidente da cooperativa, enfim, presidente da Água Santa, e tiveram essa ascensão, hoje estão aí na Série A1. Então nada impede que o Cruz Azul também, a partir dessa base, dessa família, né, que esse é a base da pirâmide, esse trabalho social. Amanhã vocês não esqueçam de nós no profissional, né? Não é isso, presidente? É isso aí. É um intuito que a gente tem, todos da diretoria pensam em comum, sim, de... através de ações sociais e divulgando a quebrada, levantando a nossa bandeira. E no futuro, sim, ter o nosso centro de treinamento, como que não te falou, um campo aqui que não tem. E partir para patrocinadores, né? Porque sem dinheiro você não faz nada. E, sei lá, disputar uma copinha para início e chegar a um A3, entendeu? Mas isso assim... daqui a uns 5, 7, 10 anos, enfim. Eu acredito que se nós estivermos já velhinhos, sem poder dar muita a presença, né, por conta de desgastes físicos, mas quem vir depois conseguir chegar, a realização também será nossa. Na quantidade, né? Exatamente. Bom, Neto, então daí pra cá, você que tem um pouco mais de afinidade, né, com a história do Cruz Azul, cita aí alguns grandes jogadores da história, grandes artilheiros, grandes goleiros, caras que marcaram suas presenças com o manto azul e branco. Ah, só lembrando, qual que é o mascote do time? É o Sub-Zero. É o Sub-Zero, Sub-Zero. Sub-Zero. Então, assim, essa questão de jogador é meio que particular de cada um, né? Cada um tem uma visão. Só que eu acredito também que não unanimamente, mas que tem um conceito da maior parte, tanto da torcida quanto da diretoria. O Luquinhas, né, que é a prata nossa aqui, que é a grande joia, que é o nosso tá aí? Moleque rabisqueiro, não tá não, moleque é da Night. Tá aí não, tá? Tá lá, ele tá lá. Ainda bem que ele não gravou esse treino. Tem o Luan também, né? Que é um dos guerreiros mesmo em campo, que a maioria dos jogos é sangue que ele deixa no campo e se entrega. Tem o Loyola, que é o nosso goleiro já há um bom tempo aí, que também é um dos grandes líderes em campo. Essa é a minha visão, né?
É, tem o Kaká também, que era um dos jogadores fundamentais, hoje não joga mais no Cruz Azul, mas teve uma participação fundamental nesse título aí. Fala aí, Jones. É, mano, se for pra falar de jogador assim, que fez história, putz, cara, a gente vai passar o dia inteiro falando aqui, porque é um time que a gente procura manter muito a base. Então, a maioria dos caras que vem, eles jogam 2, 3 anos, tem cara que tá aí desde quando começou. Isso igual que eu caí, te perguntar, entendeu? Em cima disso, a base quase praticamente é a mesma, a espinha dorsal, vocês mantêm ali uns... Então, assim, a gente não gosta de ficar mantendo as coisas que não estão funcionando, cara, porque futebol, você sabe, é momento e tem uma evolução, hora que... Né? É, exatamente, tem uma hora ali, o cara até, tecnicamente, até ajudaria o time, mas assim, já não tá mais uma relação tão boa, então tudo que tá dando errado, a gente, de uma Copa pra outra, a gente substitui, entendeu? Vai procurando outras peças pra tentar montar. Como a gente monta um time na amizade, cara, é um pouco mais difícil, então, assim, eu preciso de caras que tenham uma mentalidade diferenciada, que seja um bom de grupo, entendeu? Porque, mano, imagina tu sair da sua casa ali, deixar tudo pra jogar com nós. E futebol de campo, você sabe, às vezes você nem entra. Então, se você conseguir montar um time com uma qualidade dessa, sem pagar ninguém, cara, você tem que garimpar muito bem. É o trabalho que eu e meu irmão, a gente mais gosta de fazer, mano. A gente vai nos jogos, tenta procurar os caras, assim, assiste, tenta ver se encaixa no estilo de jogo, né? Então, assim, só pra ressaltar, né? O Neto já falou de alguns caras. Tem 3 caras que eu acho que são muito importantes, que é o Kaique, que eu já falei, que joga aqui desde sempre. Teve seus altos e baixos, cara. Um cara, mano, um guerreiro, nunca desistiu, tá sempre tentando melhorar. E, assim, tem um dom incrível, cara, mano, é incrível. É, tem o Ed, que ele tem uma história muito peculiar com o Cruz Azul, do filho dele, algumas coisas assim, pessoais dele. Então, tipo assim, é um cara que ele é muito querido aqui, foi capitão do Cruz Azul muito tempo. E tem o Claudinho, que o ano passado, ele, cara, o nosso time era um time que se fechava muito bem, que a gente chegou a estrear no campeonato com 4 volantes, porque a gente tava sem armador e tal, na época a gente preferiu usar uma estratégia mais fechada, e ele era um cara, mano, que carregava o piano ofensivamente, o cara da criatividade, então a gente se apoiou muito nele durante o ano passado, então foi um cara assim que fez o Cruz Azul tecnicamente aprimorar algumas coisas, um cara muito inteligente, tá ligado? Certo. Não sei. O Claudinho, ele já era um cara vencedor na várzea, ele foi campeão da Martins com Lagoinha, então ele jogou por vários times e faltava um jogador de experiência assim pra dar uma qualidade e uma experiência pro nosso time, que a maioria dos jogadores nossos era sempre da quebrada. Então, aqui na quebrada não tem campo, não tem quadra. Então, a maioria dos jogadores nossos não tem base, mano. Então, que o Chicote estralava. Se você for ver o Javars, é muito jogador profissional que estão tentando. Então, a gente chegava num nível pra jogar com esses caras, mano, e era diferente, tá ligado? Às vezes, os nossos jogadores não tinham experiência, a malícia que os caras tinham, entendeu? Então, foi nisso que a gente foi investindo. Ah, vamos tentar trazer um jogador que tem uma experiência, que vai agregar, e vamos procurar o cara no perfil do nosso time, no nosso estilo de... É, exatamente. Porque antes de nós trazer qualquer jogador aqui, nós deixa explicado, ó, mano, aqui funciona desse jeito e tal, se o cara for bom de grupo, porque jogador, mano, na Vars é o que mais tem, mano, entendeu? Só que o cara tem que estar na identidade do time, senão não dá certo aqui, mano. Não vai. Verdade. Ó, eu vou fazer o seguinte, vocês me chamaram, fui convidado, eu sou do contra. Então não sei se eu posso, mas já tá, vou pedir licença aqui pro presidente, meu amigo Ron e Fino, que é o seguinte, eu tava aqui observando, a gente tá sempre aprendendo, sem demagogia, mas assim, essa visão, né, que não é só o título, que vai além das 4 linhas, que é literalmente uma família. Então eu queria fazer o seguinte, se possível, Ron e presidente, eu tô vendo aqui, observando, eu queria esse apoio, que é super importante, que vai além das 4 linhas, queria que, se possível, chamar o representante um dos representantes da torcida, que tava com uma filhinha, e uma mulher aí da torcida também, para estar aqui no nosso lugar, porque eu acho que é importante, né? Esse apoio é bacana para falar também, entendeu? Para colocar opinião, até porque representando as mulheres, né? Porque isso é importante. A gente estava falando da cultura, a gente comenta, o Ron falou, o Fino, o presidente. A gente é um país que inconscientemente tem esse lance do machismo, da discriminação, e hoje a gente vê que a mulher participa ativamente. Que era, a mulher era aquela que ficava em casa, né? Você falava, ah, vai chegar que hora? 2 horas.
Eu pensava que era 2 da tarde, chegava 2 da manhã. Ficava na resenha. E hoje a gente vê que a mulherada participa ativamente, joga também, tem a criançada. Então eu queria ceder o meu lugar aqui, faz favor. É isso, Fino? Fica à vontade, Maurício. Não, fica aí. E aí? Alessandra, conta como que começou a torcida feminina e como que vocês agem em cima das ações do time, da outra torcida masculina. E qual que é a relação, eu imagino que tem muitas mulheres da torcida que são casadas, que são irmãs, não só na hora do jogo, dentro de casa, se o bicho pega mais ainda do que a relação normal. Pega e pega bastante. É, a gente tem que saber separar isso, né? Bem, a torcida feminina, ela começou indo 1, 2, 3, e aí depois a gente foi unindo, a mulher de um foi indo, a mulher do outro, e a gente foi conversando e foi indo, e hoje é a torcida feminina. O que acontece? A gente tem vários projetos sociais, né, que a gente faz em prol ao time, a torcida também, todas as meninas. É, realmente não é fácil, principalmente quando nós temos torcedores dentro de casa, né? E são opostos, é briga, é constante. Mas a gente está aqui, a gente está crescendo, graças a Deus, né? A cada dia a gente está crescendo, só crescendo, e vamos crescer muito mais ainda. Estamos fazendo uma história que cada dia que passa aí as meninas estão ficando mais fortes. Eu acredito que em Guarulhos seja uma das maiores femininas. Sim, né? É uma das maiores. Ou a maior. É, eu acho que é uma das maiores. Tá. Mas nós vamos chegar ainda a ser melhor ainda do que todas. Como que é essa recepção? A gente sabe que rola muito a questão do preconceito, né? Sim. Daquela coisa do machismo. Infelizmente, nossa cultura é muito degradante, muito arcaica, né? Tem muitos homens que ainda entendem que o lugar de mulher é dentro da cozinha, pilotando um fogão. Certo. E a força que a mulher tem, ela é descomunal. É, graças a Deus, eu falo isso sempre, que as mulheres não sabem o poder que elas têm. Porque se as mulheres soubessem o poder que elas têm, a gente tava ferrado. Essa é a grande verdade. Mas eu, particularmente, sou um defensor e admiro demais quando as mulheres se envolvem, principalmente no futebol, né? Porque é algo atípico, é uma situação diferente e não tem por que o homem amar mais um time ou futebol do que a mulher. São seres humanos da mesma categoria e da mesma espécie, né? O que muda é o gênero e isso não faz com que nenhum nem outro seja melhor que o outro. Acho que tudo tem que ser muito bem balanceado. Parabenizo e quero saber como que é a torcida, não só o Cruz Azul, porque óbvio que por ser da mesma entidade vai ter o natural respeito, mas em Guarulhos, como que é essa recepção para a torcida feminina, a questão do respeito, a questão do feedback que vocês têm quando vão acompanhar, enfim? Bem, hoje em dia a gente tem sido bem respeitada por todos, né? Em Guarulhos, que a nossa torcida, por ser de mulheres, a gente tem sido reconhecida, né? E a cada dia mais. Não vou falar para você que a mulher faz a diferença na arquibancada, porque eu não vou falar que a mulher faz a diferença na arquibancada, porque eu acho que a voz feminina é a que mais sai, né? O canto, e enfim. E aí, assim, as mulheres têm os filhos, né? E aí os filhos também já começam junto com a gente, participam, estão sempre presentes. Então, é isso, gente. Tá certo. Falar um pouco com o brother ali representando a torcida. Alessandra, né, seu nome. Meu brother, seja bem-vindo, se apresente e conta um pouco da forma que a torcida age perante o time. Como é que trabalha a Sangue Azul? Então, cara, vou ser bem realista pra você. Foi o que todo mundo tá falando aqui. A gente em si é tipo, como vou te explicar? É um grupo, não é só um, tipo, uma torcida pelo time ou o time pela torcida. A gente é um só. E todo diretor envolvido na Sangue Azul aí, a gente tipo tenta fazer o quê? Com a feminina, a masculina, que na realidade é uma diretoria só. A gente não tem aquela separação, entendeu? Tipo de que nem aí menina e menino. A gente cortou isso. Vai lá com a mulher. Pega ela aqui pra mim. Então fica quietinho. Então, desculpa. Então é. A gente acaba fazendo o time que a. Pega o microfone, quer falar, não quer. A
a gente acaba fazendo, essa união da gente acabou formando tipo, não só um time ou uma diretoria, a gente acabou formando uma família. Tipo, pra você ver que eu recebo todo mundo na minha casa de braços abertos, eles sabem disso. Quando a gente precisa um do outro, um tá passando uma necessidade ou um aperto aqui, um aperto ali, a gente vai e se ajuda também, entendeu? Então, tipo, a Sangue Azul, na realidade, ela foi criada por, tipo, não foi uma, que nem o Mika falou, não foi uma coisa, uma conversa, um diálogo que a gente teve antes, vamos fazer assim, assim, assado. Foi uma coisa que a sensação, eu mesmo, eles sabem disso, eu odiava futebol. Se eu falar pra vocês que eu torço pra um time, eu torcia pro Corinthians por torcer. Mas eu não sei o nome de um jogador do Corinthians, tá ligado? Então, tipo assim, e quando eu me envolvi aqui, hoje é uma coisa que a gente tá num jogo, começa a tremer, a gente tá numa conversa, aqui eu tô com uma conversa, começa a tremer, porque é tipo assim, é uma emoção que a gente sente que não dá pra explicar, tá ligado? Tipo, é uma coisa, é uma sensação única. Então, tipo, filho, vai pra lá. Pode pegar, pode entrar aqui, mamãe, pegar ela, pode entrar. A mamãe tá lá fora. Cadê a mamãe? Tá lá fora. Chega ela, mamãe. Chama ela pra mim, né? Pega ela pra mim, né? Você parece com a mãe um pouquinho. Aí, então, tipo, isso tudo acabou formando não só uma diretoria, mas como uma família também. E é que nem a gente falou, eles não têm um suporte pra ajudar a torcida, a gente também não tem um suporte 100% pra sempre ajudar o time, então é naquela. A gente acaba uns aos outros ajudando não só o time, mas como a gente também, e a gente sente prazer nisso. Não é uma coisa que nem ele falou, a gente não tá lá só pra ganhar. Lógico, todo mundo quer ganhar um título, todo mundo quer um troféu pra casa. Mas a gente participa também dos campeonatos por amor, entendeu? Tipo, quer levar o time ali, só da gente entrar num campeonato, só da gente tá ali participando. Só da gente correr, é um sufoco pra conseguir um ônibus, é um sufoco pra comprar uma bandeira. É tudo do nosso suor. Todo mundo, como você falou, pai de família, muitos casados, muitos solteiros, mas todo mundo ajuda do jeito que pode. Tudo no, sabe, a gente quer sempre fazer, levar uma linha de um time profissional, uma torcida, a gente quer ser um dia reconhecido como uma torcida, vamos dizer, uma Gaviões, não igual, mas eu falo, a gente quer tá nesse ritmo, entendeu? Tipo, de estar todos unidos por uma coisa só, ter a gente, a nosso próprio pessoal para trabalhar naquilo dali, o pessoal do time para trabalhar na parte deles, então são tudo dividido e, só que no fim de tudo acaba sendo uma coisa só, entendeu? Tipo, não tem a divisão. É que, infelizmente, tem que existir a divisão, que é de diretoria da Sangue e do time, pelo motivo do trabalho financeiro, muitas dessas coisas que nem a gente precisa estar todo mundo junto. E eles tomam conta de uma parte, a gente de outra. A gente não tem quem chega aqui e, ó, vamos sustentar vocês, todos os campeonatos, isso e aquilo. Não, é tudo entre família, entendeu? Então, tipo, é gostoso fazer parte disso. Você fazer bem para as pessoas, você poder ajudar o próximo. Entendeu? Que nem a gente falou, tem muitas pessoas que a gente ajuda, foi ajudado também. Então, tipo, é uma coisa que não tem muito o que explicar, tipo, por que fazer. Simplesmente, que nem ele falou, é tudo de impulso, do coração, entendeu? Então, já emendando aí, falando sobre paixão, sobre torcida, qual é o maior rival do Cruz Azul? Cara, o maior rival do Cruz Azul, eu acho que, no meu ponto de vista, eu acho que a gente não tem o maior rival ainda do Cruz Azul. Eu acho, é meu ponto de vista. Mas veja bem, qual que é o jogo diferente? Qual que é o time que vocês jogam e viram um clássico já? Não digo assim, é um jogo bom pra vocês, que vocês já tiveram algumas vezes. Ai, cara, aí você me pegou, viu? Então, como a gente joga mais campeonatos, assim, dificilmente a gente repete um adversário, entendeu? E como eu falei pra você lá da nossa essência lá, de que a gente não tá muito aí pra esse negócio de querer se sobressair mais do que o outro, eu posso falar, mano, na real que a gente não tem rival algum, mas que dentro do campo todo mundo ali a gente quer passar por cima se der, né, mano? Claro que a gente respeita a história de todos os caras aqui, mano, porque tem vários times gigantes aí que a gente já enfrentou. Eu lembro de um jogo que foi um clima assim muito louco, cara, que também foi um jogo que virou uma chave pra gente, foi contra o Sua Mãe, que é um timaço aqui de Guarulhos, e a gente acabou enfrentando eles e vencendo por 1-0, mano. Esse foi um dos dias que eu mais... mas sim, me senti vencedor na vida, porque era um time que eu já admirava há muitos anos, né? Então, assim, eu acho que tem a questão de admiração de alguns times que a gente teve a oportunidade de enfrentar e que viraram um clássico por isso. Assim, eu acho que o maior na minha visão, no meu ponto de vista, o time onde tiveram os jogos mais interessantes do Cruz Azul foi contra o Confiança. Foi um time que eu... Foi o primeiro time que a gente jogou, um time de campeonato que jogou contra a gente. Eles golearam, a gente foi 5-1 no dia.
E eu me lembro que na postagem lá que eles colocaram o resultado, eles colocaram 4-1, eu fiquei até feliz, eles esqueceram de um gol, mano. E assim, foi ali que eu pensei assim, cara, existem uns times, mano, monstros, porque a gente tinha um time do bairro e quando você monta um time do bairro, você acha que seu time é o melhor do mundo. Então foi ali que eu tive o meu primeiro choque de realidade. Eu falei, velho, como é que eu vou montar um time desse aí? Entendeu? E assim, era uma máquina, foi um time que, assim, eu peguei muitas referências. Eu conhecia na época o presidente deles lá, ele me ajudou muito, me ensinou muita coisa. E na Donos da Bola, na semifinal, calhou da gente jogar contra eles. A gente tinha jogado 3 jogos contra eles amistosos, perdemos 2, empatamos 1. Um nós tomamos um 7-1, igual o Brasil lá da Alemanha, cara. Também foi outro vexame, assim, foi um dia frustrante na minha vida. E assim, a gente foi jogar o campeonato contra eles, era uma semifinal. Eu tava confiante, eu achei que nosso time era um time legal. E aquela vitória pra mim foi emblemática, entendeu? Foi quando eu falei, ó, realmente... Porque eu comecei há 4 anos atrás, eu consegui ter êxito, consegui bater de frente com aqueles caras que me fizeram acordar e ver que a várzea era muito maior do que você pegar 11 caras aí e cada um fazer o que der dentro do campo, entendeu? Então assim, não que seja rival, tenho vários amigos lá, mas esse jogo pra mim, cara, foi um dos maiores da minha vida, entendeu? Bom, chegamos na reta final do Papo de Várzea. Primeiramente, gostaria de agradecer mais uma vez vocês terem aberto a porta aqui pra nós bater esse papo com vocês. E pra finalizar, agradecimentos e considerações finais de lá pra cá. Passa pra ele lá, por favor. Agradecimentos e considerações finais. Então, eu queria primeiro agradecer vocês, lógico, que também deu um espaço pra gente falar um pouco do nosso time. Agradecer a nossa torcida, são um pouco, mas tá todo mundo aí, diretoria, pessoal do Capim que foi comentado, tem um deles aqui também, ó. Então, tipo, a todos que estão presentes, nossos patrocínios, ele fala aí, mas é isso. Agradecer a todo mundo que tá aqui hoje, a oportunidade que a gente tá tendo com vocês e fechou. Junto. Pode agradecer, pode falar dos patrocinadores, pode ficar à vontade, tá? Então, vou começar agradecendo aí a RDB, Rei das Blusinhas, Mercado Tintim, Garagem do Urso, Dona Mama Pizzaria. Temos outros parceiros também, a galera ajuda muito a gente. Se eu estiver esquecendo de alguém aí, por favor, alguém me lembra. A King Sports, pelo amor de Deus, hein, cara. Porra, mano. Que também é uma fornecedora que dá muita força pra gente, entendeu? A gente conheceu há pouco tempo o pessoal de lá e, cara, o pessoal Mil Grau corre junto com a gente também, então tenho muito respeito por eles. E estamos fechados também com o Geleia Protetor, que é um cara que fortalece a gente, está fortalecendo a gente em umas questões da sede que a gente está para inaugurar. Tá até o convite aqui para vocês do dia da inauguração, quiser beber aí com a gente até desmaiar. Quero agradecer o Fino, que é um cara que eu admiro muito o trampo dele. Acho que é uma arte que ele faz, entendeu? E valoriza muito esse sonho de todos esses times, que são às vezes os times que não tem espaço, que ninguém conhece a história, assim como o nosso time. Então ele deu oportunidade lá pra gente, então é um privilégio gigante, cara, receber você aqui. Você é um gigante, Ron Borges, cara, sou seu fã, assisto suas narrações, adoro quando você xinga os caras que comentam besteira, mano. Eu salvo a parte do vídeo, fico mostrando pros caras, que essa é a melhor parte da TV lá, na minha opinião. Então sou fã de vocês também. Obrigado aí todo mundo que torce pelo Cruz Azul. Obrigado a galera que também fica desmerecendo, porque, cara, isso é a melhor coisa da minha vida, é poder superar as expectativas e poder provar que todo mundo é capaz, entendeu? Então, mano, deixa uma mensagem aí, se você tem um sonho, se você quer ver o seu time grande, mano, faz os bagulho que acontece, velho. Demorou? Bem, eu agradeço vocês primeiramente. O pessoal que tá aí, que tem muita gente aí que passou a madrugada inteira, né? E tá aí, veio por amor mesmo, a todo mundo. Veio por amor ao time. Agradeço o Renato pelo espaço que eles nos forneceu no momento, né? O que a gente tá podendo aqui manter todo mundo. E é isso, gente. Eu não tenho muito o que falar, não. Obrigado por todos mesmo, pela colaboração de todo mundo. Que nós estamos aqui é por coração mesmo, e dá pra ver isso na cara de todo mundo, porque todo mundo é feliz naquilo que faz e naquilo que estamos juntos. É isso, gente. Obrigada. Fino da bola, considerações finais.
Netão. Bora, né? Clínica, dá a volta aqui rapidão. Não, eu entro por aqui. Pode vir aqui no lugar. Aqui. Ah, e agora já foi. Pra você finalizar, a gente pode ficar aí. Agradecer o presidente. Fica aqui atrás, pode ficar aí. Agradecer o presidente Netão. Presidente, vem cá também falar suas últimas palavras. Senta aqui no lugar da Alessandra. Obrigado, agradeço, viu, Alessandra? Considerações finais e agradecimentos, presidente. Bom, primeiramente agradecer aí a presença de vocês aí, a mais oportunidade que foi dada do Cruz Azul contar um pouco mais da nossa história, né? Levar para o pessoal ainda que não tinha essa visão do que é o Cruz Azul, que às vezes você vê de fora e acha que... É difícil trampar com esse cara. Eu sou o papai dele, sabia? O pessoal vê de fora e tem pessoas que não vê o veneno que é a realidade e acha que... É só criticar e ver o que está errado, mas a gente consegue passar um pouco da visão do que é de fato o Cruz Azul de dentro para fora. Um rapaz que a gente está falando alguma coisa ali, ó. Agradecer também a presença aí do Renato Caipira, nosso presidente da torcida, o Jones, nosso parceiro. Costa aqui, Maurição. Nosso parceiro Maurício aí e toda essa galera que está aí, ó, nos bastidores aí, esperando pra fazer aquela batucada aí. Obrigado à torcida Sangue Azul aí, que, como eu falo, é o nosso oxigênio, né? Isso mesmo. Bom, Barak, considerações finais, rapidamente. Cara, agradecer a Deus, eu venho, você sabe, eu me emociono mesmo, sou meio manteiga derretida, mas não é, porque eu sempre digo que vai além das quatro linhas, tá provado aqui, né? Então não tem muito o que falar, não. Eu acho que quem tiver a oportunidade de assistir isso aqui, é uma aula. Para mim está sendo uma aula, que Deus abençoe cada um. E nós podemos sim mudar esse país através do esporte, né? Parabéns. Bom, fazer aquela homenagem, né, ao Maurício que está com a gente, né, Romo? Maurício, que apresenta você, que apresenta com a gente. Nem lembrava disso. E hoje estamos final juntos. Da Copa Martins, 2017. E hoje estamos microfone juntos. Porra, tem cara que vai ficar mordido e doído, mas os bons têm que se unir. A TV Vila tá de parabéns, Luizinho. O trio tá formado. Tem mais gente boa chegando aí, hein? Sobre a vinda aqui hoje, agradecer o Netão e toda a família Cruz Azul. Tem muitos times que... Eu tenho muitas parcerias em Guarulhos que já ligaram reclamando. Por que você não chamou nós? Calma, nós não vamos morrer. Nós vamos voltar em Guarulhos recentemente, certo? Certo? Diretor, calma. Tá estressado? Toma um café antes. Da live? O diretor do programa fica bravo, fino que ele fica. Então, pessoal, isso. Microfone! Isso aí é um. Porque ele é acostumado com o. Varzianamente falando, muito no modo antigo ainda. Torço pra que levem a Copa, que vocês estão jogando. Saudosa. Copa saudosa. E muitas outras mais. Isso mesmo. Rapaziada, seguinte, para finalizar, gostaria de agradecer demais a diretoria do Cruz Azul. Muito obrigado por abrir o espaço para a gente poder bater esse papo com vocês, contar essa história, levar essa história de vocês pro mundo. TV de Esportes e a TV que mais cresce São Paulo. Papo de Várzea comigo e o Fino da Bola. E Maurício Barak vem crescendo a cada dia. Lembre-se. Como é que é? Lembre-se. Se alembre. Não, se alembre. Se alembre do campeonato. Da audiência do Papo de Várzea. Fiquem atentos, compartilhem. Pessoal da torcida, vocês vão ter um bom tempo para poder compartilhar isso aí. Deixar um recado especial para você que não acredita ou que acha que as coisas são difíceis. Elas são difíceis. Só que se você desistir, elas ficarão mais difíceis ainda. Salve de palmas para vocês, vocês são monstros. Esse foi o Papo de Várzea com o Rom Borges, Cruz Azul de Guarulhos.